vou dar início à nossa reunião, como a gente sempre tem colocado. Eu vou pedir agora, nesse momento, que o nosso querido secretário executivo, Antônio, feche todos os microfones, por favor. Todos os microfones serão fechados. Por que que a gente faz essa prática? Para que a gente faça o decorrer de uma reunião com bastante atenção e até no momento, quando os palestrantes falam, e até hoje, como a gente vai fazer na posse, a gente se atenha muito ao que as pessoas estão falando, né, aos palestrantes, à informação. Porque a gente está no mundo virtual, mas sabe, às vezes, em determinadas reuniões, tem um cachorro latindo, o RJTV, a televisão, enfim. Presidente, seu microfone fechou também. Ok, então fechou aqui, abriu. Então, com certeza, todos usarão da palavra no momento propício. Então, por isso que eu peço o fechamento de todos os microfones. Então, nesse momento, só está comigo e nós vamos dar início à nossa reunião hoje oficial. Está aqui o sininho. Declaro aberta a 32ª reunião ordinária do Rotary Club Rio de Janeiro e Ipanema. Quem vos fala é o atual presidente, né? Na atual gestão 2021, Robert Barbosa, na classificação de construção e reformas sustentáveis. Muito boa noite a todos, queridos convidados, amigos, pessoas que com certeza hoje vão abrilhantar a nossa noite. Obviamente que, por mais que falemos, né, em festa, estamos passando aí por um problema seríssimo, principalmente no estado do Rio de Janeiro, que a partir de amanhã vamos ter 10 dias aí de um lockdown. É muito mais causado pela questão da pandemia. Hoje, na federação inteira, só temos dois estados que não estão com alerta máximo, né? Que é o Amazonas e Roraima. E, em detrimento disso, todos os estados as coisas estão e a gente vem acompanhando. Então, independente também dessa pandemia, a gente tem que tocar as atividades, né? As instituições. E hoje nós estamos aqui realmente também para compartilhar um momento de harmonia, de companheirismo e de posse de novos sócios honorários, indicados pelos companheiros internamente da nossa unidade rotária, para que possamos cada vez mais agregar talentos, agregar lideranças, profissionais líderes nas suas áreas, em sempre prol do próximo, que é dar de si antes de pensar em si. Então, independente das profissões, das instituições, dentro do Rotary nós temos essa filosofia. E a gente consegue ainda, com todo esse problema, ver sempre pessoas que estão disponíveis, estão dispostas a fazer parte do nosso time dentro do seu tempo. A gente sabe que muitos empresários, muitos líderes, cada vez mais o tempo está escasso. Mas quando a gente quer servir ao próximo, sempre há tempo, né? Não existe a coisa da administração do tempo, porque o tempo é finito. O tempo não é finito. Tem algum aberto aí? Ah, ok. Então, só gostaria de dizer a vocês, vamos tentar fazer uma noite bem descontraída, né? Muitos que estão entrando, e a gente também quer dizer o seguinte a todos, nós estamos aqui numa transmissão ao vivo, né, do nosso canal Zoom, e também estamos ligados diretamente ao YouTube. Então, muitas pessoas entram na nossa sala, às vezes saem, entram durante, né, a nossa reunião, e pelo canal do YouTube vão assistindo. Então, há uma rotatividade de muitas pessoas, porque nesse horário, em todo o Brasil, existem muitas reuniões, assim como todo mundo, e a gente tem uma conectividade muito grande. Então, as pessoas vêm, registram sua presença, 5, 10 minutos, e depois vão sem problema nenhum. O importante é participar, e a gente tem feito essa dinâmica. Bom, hoje é uma noite onde nós vamos dar posse a 6 novos companheiros honorários do Rotary Club Rio de Janeiro e Ipanema. E eu gostaria aqui de nominar, depois nós vamos mostrar como é que vai ser a dinâmica dessa reunião. Nós vamos estar dando posse ao futuro companheiro Antônio Carlos Floripes da Silva, que é da Abaterj, também o nosso secretário executivo, né? Cuida de todo o nosso marketing digital, uma grande pessoa, um grande companheiro, um cara que levanta, né, a camisa e faz muito pelo Rotary e tem ajudado muito. Mas, com certeza, os padrinhos vão falar melhor do que eu dos seus afiliados. Vamos ter também o Altair Dantas de Andrade, que é o presidente do Conselho Regional de Odontologia, que também já é companheiro, porque é filho de companheiro, né? Então não existe ex-companheiro.
E até muito bom ver hoje a Leila Seixas aqui, amigo de infância, então militam juntos aí, muito obrigado. Teremos também o Diogo Soares Deleuze e Raimundo, que é chefe administrativo e financeiro da Polícia Rodoviária Federal no Rio de Janeiro. Diogo é filho de Wanda, né, e de Deleuze, que são dois companheiros nossos, uma grande pessoa, já foi da Polícia Civil, já foi delegado em Minas e hoje é um grande nome dentro dos quadros da Polícia Rodoviária Federal e que sempre também nos ajuda muito. E, com certeza, hoje a família é do Rotary de Ipanema. Vamos também dar posse ao Silvinei Vax, que é o superintendente da Polícia Rodoviária Federal. Hoje ele não estará presente por uma questão pessoal. Durante essa semana, duas semanas, ele estava em Curitiba com seu pai muito doente, que, infelizmente, veio a óbito, ele não estará presente, mas estará registrado aqui, porque também é um companheiro de luz, e eu gostaria imensamente que muita luz e muita energia e harmonia chegasse ao nosso querido Silvinei, e desejamos a ele assim muita força, muita garra, e que seu pai tenha feito uma passagem, né, com muita tranquilidade para o reino maior, ao lado direito do nosso pai todo-poderoso, nosso querido Deus. Também vamos estar dando posse à querida Patrícia Magalhães Magluta, analista judiciária do Tribunal de Justiça, uma ex-companheira aqui do Rotary de Ipanema, uma ex-presidente, e que muito fez pelo clube, né, à frente de muitos projetos, e que realmente levou o nome do Ipanema, né, a um destaque muito grande também, por ter contribuído com muita maestria durante o período que esteve aqui nas fileiras do Ipanema. E ao nosso querido Antônio Florencio de Queiroz Júnior, que é o presidente da FEComércio e que também vem nos ajudando, vem sempre de portas abertas, sempre acreditando no Rotary e hoje vai também se tornar um companheiro nosso. Então, essas são as pessoas que nós vamos, né, os companheiros, e aí eu vou cada vez mais tratar de companheiros novos, porque dentro do Rotary tem uma coisa que é muito, muito, muito objetiva, vocês que vão ser sócios honorários já a partir de hoje vão receber depois esse pinzinho dourado. A partir de hoje, somos companheiros. Dentro do Rotary não existe doutor, não existe excelência, não existe vossa senhoria, não existe meu chefe. Todos nós nos tratamos por companheiros, porque o companheirismo é uma das grandes regras e grande política usada. Então, aos companheiros futuros, já o nosso muito obrigado, bem-vindo a todos. Bom, nesse momento, dando continuidade, eu vou dar a palavra ao meu protocolo Luciano Nardelli, para nominar as pessoas que já estão chegando aqui, para, em seguida, darmos posse aos nossos queridos companheiros. Por favor, Luciano Nardelli, a palavra é sua. Boa noite a todos. Obrigado, presidente Robert. Hoje, realmente, uma noite feliz. Aí nós estamos dando posse a 6 novos sócios honorários do nosso clube. Nós já temos a participação até o momento de 23 pessoas. Eu gostaria de nominar a Carlos Monjardim, a nossa assistente, governadora assistente Leila Seixas, ao Carlos Evaristo, do Rotary Club Rio de Janeiro, Porto Maravilha, Michele Tameirão, Marcos Araújo, Ludmila Milito, também presente, Altair Andrade, Andréa Góes, Antônio Floripes, Marinês, nossa companheira sócia honorária do Ipanema. Hoje, então, para dar sequência e por sugestão, nós vamos começar, a companheira Eunice Caldas, nossa secretária, pediu que, por motivo dela ter que se ausentar, que fosse feita, então, a primeira dado possado o sócio honorário, Antônio Carlos Floripes da Silva. Só um minutinho, Luciano. Tá baixo o som. Está ouvindo? Então, repetindo, nós vamos dar posse
como primeiro sócio honorário da nossa reunião agora, Antônio Carlos Floripe da Silva, pedido da nossa secretária que irá se ausentar. Então, Eunice Caldas é a madrinha do Antônio. O Antônio é um grande colaborador, como já disse o nosso presidente. E é uma satisfação então, muito grande para o Rotary Club do Rio de Janeiro, Ipanema, recebendo. Eu só gostaria de fazer aqui um adendo junto com o meu protocolo, que é o seguinte: como vai ser a dinâmica? Cada padrinho terá um minuto para falar sobre o seu afiliado, e assim que ele terminar, em seguida, cada nosso sócio honorário terá de 2 a 3 minutos para o uso da palavra e receberá o certificado da posse, ok? É uma dinâmica que a gente vai implantar para que a gente tenha uma noite de produtividade boa. Então, é isso que o Luciano aí está colocando. Ele vai chamar o padrinho terá a palavra por 1 minuto, assim que acabar, em seguida, o nosso sócio honorário terá de 2 a 3 minutos para se colocar. Por favor, Luciano. Então, pediria à companheira Eunice Caldas que fizesse a apresentação do sócio honorário Antônio Carlos Floripe da Silva. Por favor, Eunice. Oi, companheiros, convidados do nosso clube, bem-vindo a todos. O Antônio é um grande amigo, trabalha lá comigo na Baterge, e ele é uma pessoa que faz toda a programação, não é, de informática para nós. Eu apresentei o Rotary a ele e ele se encantou com o Rotary, não é? Então passou a nos ajudar bastante, mesmo antes de ser colocado como secretário executivo do clube. E o Antônio participa de todos os projetos, do projeto Sorriso, até da distribuição de cestas básicas. Ele é atualmente uma peça bem fundamental no clube. Ele faz um trabalho muito bom e faz toda a parte da informática, do nosso site. Ele faz os nossos convites, das nossas palestras, das nossas reuniões, enfim. É um associado honorário que só vem e vai engrandecer o nosso clube. Obrigado, para não me estender muito. Obrigado, por favor, Antônio. Em seguida, Antônio, nós vamos ao Queiroz, ok? Por favor, Antônio. Antônio, não estamos ouvindo a sua voz. Não estamos ouvindo. Estão ouvindo agora? Sim. Agora sim, a palavra é sua. Sim. Boa noite a todos, presidente Robert, associados do Ipanema, os demais convidados dessa noite. Eu agradeço a indicação e a aprovação do Ipanema como sócio honorário. O Ipanema foi um clube que me recebeu de braços abertos. É um grupo muito atuante dentro do GRI, com seus projetos. Eu estou no clube desde 2014, desde que fui trazido pela doutora Eunice, minha madrinha e minha amiga. Um beijo para a senhora, te amo muito. Quero agradecer também o Luciano Lunardelli, a Camila Fernandes, o Cláudio, que sempre incentivaram o nosso trabalho aqui no clube. Eu me sinto em família com vocês e, a partir de hoje, eu posso chamá-los de companheiros, né? Eu estou muito feliz por esse momento e só posso dizer uma coisa para vocês. Contem sempre comigo, tá? Um grande beijo, muito obrigado. Obrigado. Agora o Antônio vai receber, por favor, o certificado de sócio honorário. Por favor, Luciano, faça a leitura e, em seguida, a posse do nosso querido Queiroz. É o certificado de associado honorário. O Rotary Clube do Rio de Janeiro, Ipanema, tem a honra de conceder a Antônio Carlos Floripes da Silva presente certificado em reconhecimento à dedicação e amizade por nossa unidade rotária. Você está recebendo virtualmente, Antônio, esse certificado, mas posteriormente vai ser encaminhado a você.
Ok. Está dado a posse oficial ao companheiro Antônio. Agora vamos ao nosso querido companheiro Cláudio Cunha Vale. Por favor, Luciano e o Queiroz. Na sequência, agora seria Cláudio Cunha Vale, pode chamar ele, Luciano, e o Queiroz, que tem um problema de horário. Cláudio. Obrigado. Cláudio, pode. Tá ok, Luciano, já vou falar, querido presidente Robert. Eu, queridos companheiros, na vida, a gente só pode dar o que tem. E quando a gente tem muito, a gente pode dar muito. Esse é o caso do nosso querido amigo Queiroz, que hoje está tomando posse como sócio honorário de nosso clube. Uma pessoa que nada na vida dele caiu no colo dele, mas foi tudo conquistado pela sua essência, pelo ser humano que ele é. E hoje, na presidência da FEComércio, do SESC, SENAC, Rio de Janeiro, é uma pessoa que vem batalhando como poucos, sabe, em prol dos empresários, pequenos e médios empresários, principalmente a nível de Rio de Janeiro, o que representa 70% da nossa economia aqui no Rio. E vocês não imaginam o quanto ele tem nessa pandemia batalhado com o governador em função da abertura do comércio, da flexibilização do comércio, dia e noite. Isso eu acompanho bem de perto. Fora isso, o Queiroz foi aquele companheiro também que nos trouxe no projeto Sorriso, a parte lúdica do projeto Sorriso, e nos doou 20 mil kits de higiene bucal, que nos doou 2 mil máscaras no projeto da pandemia. Então, é uma pessoa, aquilo que está ao alcance dele fazer, tem um coração enorme, ajuda, porque é a filosofia de vida dele. Então, Queiroz, seja bem-vindo, muito obrigado por estar conosco, e sei que nós estamos muito enriquecidos com a sua presença, a sua companhia e seu companheirismo nesse clube. Muito obrigado por ter aceito. Por favor, Queiroz. A palavra é sua, Queiroz. Muito obrigado, presidente Roberts. Eu gostaria muito de agradecer as palavras do Cláudio. Ele é uma pessoa extremamente generosa e eu acho que todos os companheiros aqui têm sua essência, a representação do que é o Rotary, do que é ajudar as pessoas. Mas o Cláudio, que eu conheço mais de perto, é uma pessoa que 24 horas por dia ele está pensando no próximo. E isso é raro, né? E isso me inspirou muito e me inspira muito no meu dia a dia. É um grande amigo, diria que é um irmão, né? Eu sempre recorro a ele, né? Me aconselho, ouço muito. E poder participar do Rotary agora, para nós é uma honra, para mim é uma honra muito grande, porque nós temos vivido aqui um dia a dia muito ruim, né? Com essa pandemia, ela trouxe com tintas muito fortes as diferenças sociais que temos na nossa cidade e no nosso país. Né? E, então, nós não podemos mais ficar omissos perante a isso, e o Rotary nunca foi omisso, muito pelo contrário, e agora me sinto muito honrado em estar junto dos senhores, das senhoras, para poder colaborar de alguma forma. Olha, para mim é uma honra muito grande, agradeço muito, contem sempre comigo, contem com a FEComércio, com o SESC, SENAC, SEBRAE, estamos todos à disposição para poder fazer parte desse trabalho tão bonito que se espalha pelo mundo todo. Muito obrigado. Então, agora, Antônio, por favor, você disponibilize o certificado que será o certificado de sócio honorário que será dado ao companheiro. Então, o Rotary Clube do Rio de Janeiro, Ipanema, tem a honra de conceder a Antônio Florencio de Queiroz Júnior o presente certificado em reconhecimento à dedicação e amizade por nossa unidade rotária. Então, você está recebendo agora digitalmente, Queiroz, e vai receber em suas mãos esse certificado que muito orgulho nos dá aqui ao Ipanema. Muito eu, obrigado. Na qualidade de presidente do Rotary de Ipanema, dou como empossado o nosso mais novo companheiro do Rotary de Ipanema e, como meu companheiro,
Você tem um compromisso às 20h30, faltam 2 minutos, você está liberado para o seu outro compromisso. Mas companheiro é isso, companheiro ajuda companheiro. Sem presidente problema, Robert, obrigado, Queiroz. Tá muito bom? Obrigado, eu já estou no escritório aqui, estou saindo agora. Muito obrigado. Sem problema, fiquem... um abraço. Luciano, vamos agora ao terceiro companheiro, será empossado. Altair Dantas de Andrade, nossa companheira Camila Fernandes é a madrinha do Altair, e ela virá. O Altair é presidente do Conselho Regional de Odontologia do Rio de Janeiro, e a Camila, como madrinha, vai tecer comentários sobre a projetos e todos que o Altair participou. A palavra é sua, Camila. Boa noite a todos, obrigada pela palavra. Eu queria agradecer enormemente o convite do nosso presidente do Conselho Regional de Odontologia do Rio de Janeiro, que é uma pessoa ímpar com relação ao caráter, à honestidade, ao viés e o lado voluntário. Está sempre disposto a ajudar e nos ajudou de forma incondicional com todos os projetos. O Projeto Sorriso, se acontece, se está tendo o brilho que está tendo, inclusive com o nosso Queiroz, que acabou de tomar posse também, a gente deve isso a ambos, que fizeram de tudo para a realização. E o Altair está sempre envolvido no período da pandemia, com todas as nossas ajudas de cestas básicas, aos capotes do Hospital Miguel Couto. É uma pessoa que só soma para o nosso clube e só vai nos ajudar a engrandecer cada vez mais a nossa comunidade. Eu tenho muita honra de poder hoje colocá-lo como membro do nosso clube e cada vez mais somar para a nossa comunidade. Passo a palavra para o nosso presidente. Ok, nesse momento é com você, Altair. É uma satisfação muito grande, né? Agradecer aí o convite do Robert, do Cláudio, que eu tive o prazer de conhecer e ter hoje uma relação mais afetiva. A Camila, não posso dizer, a minha madrinha, né? É uma querida. Ela também é uma pessoa sensacional, está sempre pronta. Nossa, às vezes eu ligo para ela. Às vezes a ansiedade leva a gente até a ligar em vez de passar o WhatsApp, gente. Hoje é o WhatsApp. Não, mas eu preciso falar com ela rápido. Às vezes vem uma ideia e ela sempre encampa essa ideia. E o Rotary, para mim, é como a gente já estava conversando, e passa um filme na minha cabeça. Eu lembro da minha infância, lá no Rotary de Irajá, eu acompanhando meu pai era um rotariano, ele adorava o Rotary, essa questão do companheirismo. Eu acho que eu aprendi um pouco isso com ele. E venho aqui só agradecer. Estou numa felicidade muito grande por esse momento que a gente está vivendo. Vocês podem contar conosco lá, o que precisar do conselho, pode estar certo que a gente vai estar pronto para apoiar da melhor forma possível. E, mais uma vez, obrigado a todos. Um beijo na Leila aí, que eu sei que ela está assistindo. Ela é minha colega de infância. Então, cumprimento todos os novos companheiros que entraram aí e me coloco à disposição de todo mundo, tá bom? Beijo grande no coração de cada um. Vamos em frente. Vamos agora, Antônio, passar, por favor, o certificado ao Altair virtual. Luciano, passa a leitura. O Rotary Clube do Rio de Janeiro e Ipanema tem a honra de conceder ao Altair Dantas de Andrade o presente certificado em reconhecimento à declaração e amizade por nossa unidade Rotária. Rio de Janeiro, 25 de março de 2021, assinado por presidente, nosso secretário, e dando continuidade, você receberá em suas mãos esse certificado que muito nos honra. Ok, na qualidade de presidente do Rotary Clube do Rio de Janeiro Ipanema, dou como empossado o nosso mais novo sócio honorário. Bem-vindo, Altair, e muito feliz, porque também como filho de rotariano, eu tenho certeza que o coroa lá em cima está batendo palmas aí, poxa, por esse carinho grande. Muito bom, muito obrigado pela tua aceitação de estar nas nossas fileiras aqui. Vamos lá, próximo companheiro.
próximo companheiro é o Diogo Soares Beleuze Raimundo. Terá como padrinho eu e o Cláudio. Gostaria de falar umas palavras sobre o Diogo. O Diogo é filho do nosso companheiro Oswaldo e da Wanda, né? Companheiros de longa data do Ipanema, que muito fizeram pelo Ipanema. O Diogo hoje tem a função de chefe administrativo e financeiro da Polícia Rodoviária Federal no Rio de Janeiro. Ele é um rotariano, diria, de espírito colaborativo. Fez uma palestra muito interessante no nosso clube, motivacional, que tenho certeza muitos companheiros tenham gostado e tenham apreciado, visto a vibração dele. Eu já conheço ele de algum tempo. A Wanda, eu fui padrinho da Wanda, né? Então, eu passo a palavra, peço ao Cláudio. Cláudio? Fale umas palavras, Cláudio. Você como... Querido Diogo, eu me lembro quando pequeno, às vezes andava com meu pai, os amigos do meu pai só falavam: ah, te conheci pequenininho. Entendeu? E hoje eu tenho o prazer de poder falar isso para você, que te conheci pequenininho, e é tão bom te ver e saber do caminho que você trilhou, com certeza encaminhado, bem encaminhado, como foi educado pelos seus pais, mas que hoje, na Polícia Rodoviária Federal, sabe, se preocupou, sabe, com Rotary Ipanema, nos doando aqueles uniformes todos para a campanha na rua, que foi maravilhoso, foi muito bacana. E saber que hoje a tua disciplina, o teu exemplo e teu comportamento é exemplo para muitos, sabe? No mundo que está tão conturbado, com pessoas tão desalinhadas, saber o trabalho que a gente conheceu, como a Polícia Rodoviária atua e tem disciplina, um amor, um respeito um para com o outro, nos dá certeza de que se todas as polícias seguissem o exemplo da Polícia Rodoviária Federal, nós estaríamos muito bem protegidos, amparados e com muito menos violência. Diogo, se siga nesse caminho de muita luz, muito trabalho, e parabéns pela pessoa que você é, sempre foi, e com certeza vai contribuir muito para conosco também. Muito obrigado por você ter aceito. Faremos agora a leitura do... Não, tem que dar a palavra, por favor, ao Diogo. A palavra agora é o Diogo. Diogo. Olá, pessoal, boa noite. Primeiro, eu quero agradecer ao Dona Ardelli, ao Cláudio, também ao nosso presidente, Robert. Fico feliz aqui de ver rostos conhecidos, a Bola, a Eunice, outras pessoas muito queridas aqui. Eu acho que eu sempre fui rotariano, desde pequenininho, sem ser, né? Era, mas não era, porque eu sempre fui nas reuniões, quando era criança, ia com mais frequência. Hoje, quando eu posso, às vezes eu apareço, e eu tenho só boas recordações. Quantas vezes não fui viajar com vocês para aquele Super IPA? Quantas vezes eu fui naquele Super IPA? É verdade. Já também, quando era criança, lembro de... Eu acho que foi no dia... foi na comemoração da Proclamação da República, da Independência, não me recordo, entrar com a bandeira do Brasil. E aí eu fui várias vezes na casa do De Moraes, falecido De Moraes, treinar como é que eu tinha que entrar com a bandeira, sabe? Me lembro muito do Jax também, que pertenceu ao clube, que tem... Então, são tantos companheiros, hoje eu vou chamar de companheiros, né? Tantos companheiros aí, alguns que já se foram, outros que estão presentes, que me trazem, assim, recordações maravilhosas da minha infância, da minha adolescência, e agora presenças maravilhosas da minha vida adulta. Eu tenho muito a agradecer a vocês e espero, de alguma forma, ser útil ao clube. Será. Agora sim, nós vamos, Luciano, entregar o certificado virtual. Aí você faz a leitura, por favor.
o Rotary Club do Rio de Janeiro e Ipanema tem a honra de conceder a Diogo Soares Deleuze e Raimundo presente certificado em reconhecimento à dedicação e amizade por nossa unidade rotária. Rio de Janeiro, 25 de março de 2021. Você vai recebê-lo em mãos, um prazer e uma satisfação para o Ipanema. Então, Diogo, na qualidade de presidente do Rotary Club Rio de Janeiro e Ipanema, dou como oficialmente você empossado como sócio honorário do Rotary Club Rio de Janeiro e Ipanema. Muito obrigado, bem-vindo. Nesse interpério, antes da gente finalizar, eu uso só da palavra o seguinte: nós estaremos dando posse hoje ao Silvinei Vaz, que é o superintendente no estado do Rio de Janeiro da Polícia Rodoviária Federal. Mas, devido à obra do seu pai, ele se encontra em Curitiba, o mesmo não está presente, nós vamos transferir a posse dele para uma nova data, assim, quando ele estiver bem. Então, só deixando registrado aqui e também deixando registrado o nosso carinho e a nossa harmonia e toda a nossa luz e energia a você, já nosso companheiro Silvinei, pela passagem do seu pai. E, com certeza, ele, de alguma forma, está ao lado de um pai maior tendo. Então, Silvinei, muito obrigado. Tenho certeza que, numa data em breve, você estará aqui recebendo também a posse e o carinho de todos os veteranos. Meu querido Luciano Larradelli, agora a nossa última companheira que vai tomar posse. Agora, então, Patrícia Magalhães Maduta. Ela foi indicada pelo nosso companheiro decano Abol e apadrinhou a Patrícia. Patrícia é conhecida de todos nós no clube. Eu vou deixar as palavras para o Abol para fazer. Boa noite a todos. Eu gostaria, e tenho uma honra muito grande de ter sido o padrinho e indicar a Patrícia, por razões óbvias de que, pelo tempo que ela permaneceu no Ipanema, ela sempre demonstrou ser uma pessoa de um caráter ilibado, sempre trabalhou, vamos dizer assim, a posição dela como rotariana sempre foi servir. E isso é muito importante para os rotarianos. A Patrícia foi uma pessoa muito ativa na comissão de intercâmbio dos jovens do distrito, que participou de muitas reuniões, foi chefe de comissão. No Ipanema, ela trabalhou incansavelmente na distribuição das cestas, na coletar meios e na distribuição das cestas para o pessoal necessitado, para as ações sociais. E ela estava sempre pronta, carregando pacote com o seu carro, se colocando à disposição para pegar o material. A Patrícia é efetivamente uma guerreira. E também ela faz parte desse programa, esse projeto de cadeira de roda, que ela é a maior coletadora de tampinha, de latas e tampinhas de garrafa, e ela vive coletando isso em tudo quanto é lugar, e eu coopero muito com ela com isso, porque eu tenho uma secretária espetacular que pediu aos meus 90 funcionários que toda tampinha de garrafa ela fosse juntando e isso será entregue a ela. A Patrícia efetivamente é uma rotariana. Parabéns, Patrícia. Você está recebendo hoje um certificado mais que merecido. Muito obrigado a todos pela sua aprovação como sócio honorária do Rotary Club Ipanema e principalmente por já ter saído do Rotary e ter fundado o seu Rotary Satélite, que é quase uma iniciativa, a primeira iniciativa de um Rotary Satélite no Rio de Janeiro. Muito obrigado pela sua participação no Ipanema. Só aproveitando uma correção, não mencionei, a Patrícia atualmente presidente do Rotary Club Satélite do Rotary Club Rio de Janeiro, Rio Cumprido Vesper. Então, se não me falha a memória, é o primeiro Rotary Club Satélite do Rio de Janeiro. Palavra sua agora, Patrícia. Boa
Muito obrigada a todos, boa noite. Agradeço o convite para me tornar associada honorária do Ipanema. Agradeço profundamente ao companheiro Abol, ao Luciano, Eunice, amigos que deixei no Rotary Clube Ipanema. O período que eu passei aí foi neste clube, foi gratificante, com muito trabalho, com muita dedicação ao trabalho rotário. Fundei agora, com mais 20 companheiros, o Rotary Clube Satélite. Luciano, não é o primeiro do nosso distrito, mas é o primeiro satélite virtual, né? Porque as nossas reuniões serão virtuais. E é um clube satélite que poderia ter nascido como um clube convencional, porque nós já tínhamos 20 e poucos companheiros e, para um satélite, nós precisávamos só de 8 companheiros. Mas resolvemos continuar como satélite, porque o Rotary Clube Rio Cumprido nos recebeu com muito carinho, com muito apoio. E colocamos aí o nosso clube satélite Vesper à disposição de parcerias com o Ipanema, no que nós pudermos ajudar e contribuir, né, no servir, podem contar com o Vesper. Tá? Boa noite, muito obrigada. E nesse momento, agora vamos passar o certificado digital, por favor, Antônio. Eu peço ao Luciano, só para fazer a leitura. Certificado de associada honorária, o Rotary Clube do Rio de Janeiro Ipanema tem a honra de conceder a Patrícia Magalhães Magluta o presente certificado em reconhecimento à dedicação e amizade por nossa unidade rotária. Rio de Janeiro, 25 de março de 2021, assinado pela nossa secretária e nosso presidente. Você vai receber em mãos posteriormente, Patrícia. Parabéns. Ok, na qualidade de presidente do Rotary Clube Rio de Janeiro Ipanema, dou como empossada como a mais nova sócia honorária do Rotary de Ipanema. Bem-vinda, Patrícia, muito obrigado. Dentro disso, então, terminamos aqui a posse, né, oficial dos sócios honorários do nosso clube nesse período. E antes da gente terminar, gostaria de só pedir ao nosso querido protocolo para fazer a leitura das pessoas que passaram por nossas salas, para, em seguida, a retornamento fazer o encerramento da nossa reunião. Por favor, Luciano. Obrigado, presidente Robert. Nós tivemos uma média de 22, 23 companheiros assistindo a nossa reunião. Acho que foi uma reunião bastante agradável, bastante... Todos tiveram oportunidade de conhecer 6 novos rotarianos, sócios honorários do Ipanema, e todos os 6, sem sombra de dúvida, merecedores. Eu gostaria de agradecer a presença de todos, nosso companheiro Altair, presidente do Rotary presidente do Conselho Regional de Odontologia do Rio de Janeiro, Antônio Florencio de Queiroz Júnior, presidente da FEComércio, Diogo Soares Deleuze Raimundo, chefe administrativo e financeiro da Polícia Rodoviária Federal. Felizmente, Silvinei e Vasco não estão presentes por motivo de falecimento de seu pai. Nosso companheiro Antônio Carlos Floripe da Silva, secretário executivo e grande colaborador do nosso clube. Patrícia Magalhães Magluta, ex-companheira de Ipanema, minha filhada no Ipanema, também presente da posse. Agradecer a presença do companheiro Carlos Monjardim, ativo em Ipanema, da presidente da AMAI, Associação de Moradores e Amigos do Bairro de Ipanema, a governadora assistente Leila Seixas, do Rotary Clube Rio de Janeiro Jacarepaguá, Carlos Evaristo, do
Rotary Club Porto Rio Maravilha. É, a todos que participaram, Fernando Vieira, Ricardo Fischer, Michele Sameirão, Ludmila Milito, Marcos Araújo, Marinês, nossa sócia honorária. É, desejar a todos um bom descanso e que tenham um bom retorno aos seus lares, aqueles que ainda estão no trabalho. Eu passo a palavra ao nosso presidente, Robert. Robert, obrigado, meu querido protocolo Luciano Lunardelli. Que Deus te ilumine muito, meu amigo, pela brilhante noite, pelo brilhante protocolo dessa noite que você fez com maestria ser essa noite de luz. E eu, antes de encerrar, eu vou, por favor, agora passar a palavra, se alguém quiser falar algumas palavras aos nossos convidados. E, primeiro, a nossa querida Leila, que usa da palavra Leila. Eu peço a você para que trabalhe entre seus 3 e 4 minutos, okay, para que a gente possa dar a palavra sua. Por favor, Leila, a palavra sua. Boa noite, companheiros. Boa noite, associados honorários que foram empossados, convidados. Eu quero parabenizar, em nome do Rotary Rio de Janeiro Jacarepaguá, no qual o pai do nosso presidente, Robert Barbosa, é associado. E em nome da governadoria, governadora Cacima Campanha, por ser governadora assistente, parabenizo a todos os associados honorários que hoje tomaram posse, porque esse é o título de maior honraria que tem num clube, que ele é dedicado, destinado a pessoas que têm o seu servir como sua bandeira. Então, eu parabenizo ao filho do companheiro, filho de um companheiro, Diogo, e a alegria que nós, filhos de associados e fundadores de Rotariano, nós temos em ver um companheiro, um filho de um companheiro, e abraçar a causa Rotária. Ao Antônio Carlos, ao Antônio Queiroz, à companheira Patrícia Magluta, incansável, parabéns pela fundação do Clube Satélite, mas em especial que aqui me veio foi o meu amigo Altair Andrade. Altair, ele é filho de um rotariano que trabalhou, que foi junto com meu pai foi fundador do Rotary de Irajá, papai hoje é falecido, e o pai do Altair, o Evaldo, ele foi, até a sua partida, foi rotariano, dedicado à causa rotária. Ele aqui em Irajá, ele foi dono de um colégio muito atuante, onde estudaram filhos de autoridades, então bem conceituado, um rotariano exemplar. E Altair, nós conhecemos desde criança, apesar que Altair é mais velho que eu. Então, nós conhecemos desde criança, porque o Rotary, como nós somos uma família, nós crescemos juntos, nossos pais trabalhando em Rotary, nós íamos em conferência, crianças, seminários, fazíamos companheirismo. E a família de Altair é uma família rotária, onde o seu tio, médico exemplar aqui no bairro, aqui em Coelho Neto, é um médico de referência, ele se dedicou à causa rotária. Ele foi sócio honorário até a sua partida, que hoje é falecido, sócio associado honorário do Irajá e Madureira,
que ele voltava sempre o seu serviço para a Rotary. Então, Rotary estava na sua alma, no seu coração, no seu gesto. Sua tia, que tem um colégio, aqui em colégio, Euclides da Cunha, também esteve sempre a serviço do Rotary e recebeu diversos intercambistas. Então, nas veias de Altair, corre a causa Rotária, o seu servir. Não me surpreende nem um pouco que eu ouvi agora que Altair, como co-presidente do Conselho Regional de Odontologia do Rio de Janeiro, ajuda o clube, o Rotary, através do Rotary Ipanema, que está à sua disposição. Então, isso é o espírito rotário. Só quem tem esse espírito rotário de servir ao próximo, de dar de si antes de pensar em si, é um rotariano. Muitas das vezes a gente não consegue ser, devido aos nossos compromissos, um associado representativo. Mas de uma maneira ou outra, como é o Altair, como o Diogo e como os outros que aqui tomaram posse, são os associados honorários que estão a serviço do clube, que contribui para uma humanidade, um Brasil melhor e um mundo melhor. Então, eu quero aqui carinhosamente dar boas-vindas. E parabéns, Altair. Parabéns, Diogo, Patrícia, Antônio Carlos e Queiroz. Vocês hoje estão concretizando, hoje mais do que com esse título, concretizando e um reconhecimento do Rotary, que vocês caminham com o Rotary. E não poderia ser diferente. E esse espírito de benfeitoria, né? Esse espírito de um mundo melhor. Então, Altair, meu querido, e eu digo o seguinte, Altair é um excelente profissional, de um coração, de uma humanidade, um humano, dedicado, ele é o quindim de minha mãe. Minha mãe trata o Altair como filho. Então, parabéns, companheiro. Parabéns, companheiro Robert. Tá bom. Olha, Leila, muito obrigado pelo seu depoimento. Muito obrigado pelo seu carinho com a gente aqui. Eu já estou chegando ao final da nossa reunião. São 8 horas e 55 minutos. E a gente sempre tem deixado assim com muita maestria isso, porque todo mundo ainda tem outras questões em casa, dentro das lives. E eu, para fazer esse encerramento, eu gostaria aqui de nominar 4 pessoas que eu estendo às 28, 35 pessoas que passaram pela sala e ainda mais no canal do YouTube. Apenas deixando registrado o seguinte, que na próxima semana nós vamos ter aqui o presidente da Junta Comercial do Estado do Rio de Janeiro. Então, vai ser uma palestra super interessante, vamos jogar nas redes aí e fiquem ligados, né? A gente está trazendo muita gente boa para fazer boas palestras que agregue, né, ao nosso conhecimento. Enfim, vamos estar trazendo também novamente o secretário de Estado, que é nosso companheiro do Rotary Clube do Ipanema, Chaves, para fazer uma panorâmica depois desse feriado, já falamos com ele. Então, a gente está muito ligado no que está acontecendo. Então, eu gostaria aqui de agradecer a 4 pessoas e eu estendo a todos vocês. Ao Carlos Monjardim, obrigado, Carlos. Ao Fernando Vieira, nosso futuro companheiro também, a Ludmila Milito, e finalizando, a Cristiane Salomão, que é irmã do nosso querido protocolo Luciano Leonardelli, que nos prestigia e é companheira lá do Paraná, do Rotary Club lá no estado do Paraná. Então, muito obrigado a vocês pela presença, a todos aqueles que, de repente, não foram nominados, ficam as nossas desculpas, mas estendo aqui a saudação rotária para vocês. E, a partir desse momento, dou por encerrada a nossa 32ª reunião rotária do Rotary Clube Rio de Janeiro e Ipanema, desejando a todos vocês uma excelente noite, que a gente consiga, nesses 10 dias aí, refletir bastante, que a gente cumpra tudo aquilo que o governo municipal, estadual e federal, porque a gente precisa realmente dar uma freada. As coisas não estão fáceis,
mas o que a gente puder, como rotariano, como ser humano, como profissionais da linha de frente, que tem muitos companheiros nossos médicos que estão lá, né, odontólogos, enfim, auxiliares na linha de frente, que Deus ilumine a todos. Então, a todos vocês, uma boa noite e um bom retorno às suas camas e aos seus lares. Obrigado, gente. Está encerrada a reunião. Um abraço grande a todos aí e a gente vai se falando. Beijo grande. Fica com Deus. Noite, obrigado, Luciano. Obrigado, Cláudio. Bom Jardim. Obrigado pelo carinho mais uma vez. Beijo grande. Boa noite a todos. Tchau, tchau. Boa noite a todos. Tchau. Obrigado, Diogo. Beijo no coração. E a gente vai remarcar lá com o Silvinei. Aposto quando ele estiver bem, eu falo com você. E a gente dá posse para ele. Quando ele voltar a trabalhar, aí eu falo com ele e a gente vê. Tá. Tá. No final do mês, nós vamos ter uma posse de três grandes companheiros aqui. Aí ele, de repente, poxa, encaixa aí no final de abril. Nesse dia, me fala a data. Deixa. Então tá bom. Tá tudo certo. Tá? Yeah. Robert, Fernando Vieira vai estar vindo. Tá de férias, o Hoffman, Robert. Né, o Bom Jardim. Né? Eu não estou de férias, não. Estou aqui no trabalho. Estou na sala aqui. Estou na superintendência. Ah, bom. Vamos falar um pouquinho. Tá bom, Diogo, parabéns. Ah, é? Aproveitando aqui. Cristiane, pode abrir o teu microfone. Abre o microfone para a Cristiane. Oi, você pode abrir no teu computador, Cristiane. Já abri. Agora sim. Vamos ouvir aqui a Cristiane. Oi. Eu ouvi aqui um leite quente. Pode falar. Leite quente. Tudo bem, gente? Olha, leite quente, esse sotaque aí. Boa noite. O Luciano havia já me convidado, né, para essa reunião agora à noite, mas eu vou assumir a presidência do Curitiba Oeste, que é o Rotary aqui de Curitiba que eu faço parte, e aí eu tive que fazer uma reunião com o novo conselho diretor. Mas foi um prazer, eu vi aí a homenagem dos sócios honorários, né? Muito bacana, eu acho que isso é um reconhecimento que o Rotary faz a esses rotarianos que realmente têm o Rotary no sangue, né? Então, eu só quero, não quero alongar aqui, que eu sei que cada um tem que ir para a sua casa. Bom, já estou em casa, né? Mas o meu pai, o pai do Luciano, foi rotariano por muitos anos. Depois o Luciano entrou no Rotary. Aí a minha irmã mais nova entrou, a Rosiane, que chegou a ser chairperson aqui do intercâmbio do Distrito 4730, aqui de Curitiba, do Paraná. E eu também agora faço parte do Rotary já há uns 6 anos e agora vou assumir a presidência aí 2021-2022, que é um desafio, né? Fazer reuniões online, reuniões atrativas, né? Porque verdade. O Rotary, na verdade, é um companheirismo, né? Só que nós estamos tentando agora fazer um companheirismo virtual, o que não é ainda muito fácil, mas com boa vontade a gente chega lá. Mas muito obrigada e foi um prazer aí conhecer. Obrigado pela tua presença e conte com a gente aí. Tá bom. E vamos fazer uma conexão Curitiba-Rio, porque o futuro presidente do Ipanema está presente aqui, o Marcos, e o que a gente puder fazer aí, essa ponte Rio-Curitiba, vai ser um prazer. Nossa, fazer algum projeto junto, né, Marquinhos? Isso é muito importante. Eu vejo que o clube de vocês é muito dinâmico aí com a questão dele. Vamos tentar dar continuidade a isso. Bacana, legal. Ô, Cristiane, eu vou te mandar o contato de uma pessoa, através do Luciano, de uma pessoa aí de Curitiba que eu conheci no curso, e ela tem um perfil muito de rotariana, você tem uma pessoa muito bacana, muito boa. Ah, manda para mim. Eu passo para o Luciano, você passa para ela. Isso, contato, aí você entra em contato com ela, que eu acho que vai somar muito a vocês. Ai, ótimo, Cláudio. Obrigada. Tá bom. Cristiane, eu morei 5 anos, 6 anos em Rio Negro. Nossa, aí, Rio Negro, nós tivemos um governador de Rotary muito atuante em Rio Negro. Olha que bacana. Eu estou há um ano e meio aqui no Rio de Janeiro, voltei para lá, e esse ano ainda vou remover de volta para Santa Catarina, trabalho em Mafra. Fico ali. Ah, tá, em Mafra, do outro lado do Rio. Vou visitá-los, tá? Ah, eu aguardo, venha mesmo. Pega meu contato com o Luciano, né? E venha mesmo. Você é da Polícia Federal? É, Rodoviária Federal. Da Rodoviária Federal. Ah, eu tenho grandes amigos na Polícia Federal, que são delegados da Polícia Federal. Ah, mas que bacana, venha mesmo. Vai ser um prazer. Tá bom?
Olha, vamos marcar o leite quente. Leite quente, meu irmão pega no meu pé, apesar que ele é paranaense. Fala, Luciano. Robert, uma falha minha também, eu me esqueci. Não nominei o nosso governador Fernando Faria, que fez parte da reunião o tempo todo, e o nosso companheiro Luiz Pinho, lá de Portugal, também, que estava presente desde o início, mas por falha não foram nominados. Tudo ótimo, Luciano. Fica tranquilo. Faltando você, Luciano. Tomar um leite quente agora. É isso. É. Fazer um cordeiro. Um cordeiro. Uma paleta de cordeiro. Valeu, gente. Olha, obrigado. Boa noite. Prazer, obrigado pelo carinho de todos. Parabéns a todos aí. Bom retorno para vocês. Fiquem com Deus. Obrigada.